Dia 19/1/2017, estamos chegando aqui da. Chegando da Irlanda. Vamos aqui agora atracar aqui no País de Gales. O navio vai atracar ali pra gente poder sair com o caminhão. E vamos seguir viagem. Quase. Descer aquela rampa ali. É isso aí, deixa eu ir lá pro meu caminhão. Aqui dentro tá melhor, tá quentinho.